Eu sou sensato, eu sei das coisas que precisa uma mulher. Pra quem conhece o segredo do desejo, um simples beijo é a chave da paixão. O sentimento torna a gente dependente. É assim que você sente, que obedece o coração. E daí pra frente, a gente se ama. Começa na sala, termina na cama. E pede a tristeza pra voltar depois. O mundo agora pertence a nós dois. E daí pra frente, a gente se ama. Começa na sala, termina na cama. E pede a tristeza pra voltar depois. O mundo agora pertence a nós dois. Com muito tato, eu vou dando aquele trato, fazendo tudo que ela gosta, o que ela quer. Na minha forma de amar, eu sou sensato. Eu sei das coisas que precisa uma mulher. Pra quem conhece o segredo do desejo, um simples beijo é a chave da paixão. O sentimento torna a gente dependente. É assim que você sente, que obedece o coração. E daí pra frente, a gente se ama. Começa na sala, termina na cama. E pede a tristeza pra voltar depois. O mundo agora pertence a nós dois. E daí pra frente, a gente se ama. Começa na sala, termina na cama. E pede a tristeza pra voltar depois. O mundo agora pertence a nós dois. Ei, é com muita alegria que estamos começando mais um programa da Arli e Darleno. É, a partir de agora você tem esse encontro marcado com o programa da Arli e Darleno e com a gente, com os nossos artistas que por aqui desfilam. Tudo bem, Darleno? Tudo bem, Darli. É um prazer estar aqui em mais um programa da Arli e Darleno. Estamos contentes, felizes e numa boa, porque sabemos que você está daí do outro lado, nos dando o carinho da audiência. Pois é, Darli, lembrando que nós estamos aqui em um apoio todo especial de Mercado Imports, Casarão Goiano, Evandro Marques Imobiliária, Universo Motopeças, Mauricar, Bueno Construtora, Boa Morada e Rede de Postos Tropical. São nossos parceiros. Olha, a gente tem um carinho muito especial para com essas empresas, né, que sempre dá o apoio, está junto com o Darli e Darleno, Deus do nosso... Começo da nossa caminhada, já há mais de 6 anos no ar. Então, eles são aquelas pessoas apoiadoras que nos dão aquele carinho especial. Obrigado vocês, tá? Verdade. A gente está aqui também torcendo para o crescimento de todos vocês aí dessas empresas, né, Dália? A gente fica feliz, agradecidos, né? Primeiro a gente pede a Deus que continue abençoando, para que eles possam ter cada dia vitória, isso, cada dia mais força, mais êxito, né? É, claro. Para que possa estar colaborando também com o Darli e com o Darleno. É. E obrigado também ao garotão Lázaro Santos, um parceiro que a gente tem, um amigo que a gente admira muito. Beleza, olha, e você que queira anunciar a tua empresa, mostrar aqui no nosso programa para o Brasil, para o mundo inteiro, é muito fácil. Entre em contato com a nossa produção aqui do programa Darli e Darleno e a gente tem o maior prazer de trazer vocês para o nosso programa. Fazer parte desse nosso time
de pessoas unidas para o crescimento de todos. É verdade. E você que queira levar o show do Darli, Darleno, do Renato e Rafael e de vários artistas que passam por aqui, é muito fácil. É só você ligar, né? E também preste bastante atenção nas músicas que nós estamos mostrando aqui, são lançamentos, isso, né? Inclusive essa próxima agora, né, Darli? Exato. Você contratante, você promoter, você que promove eventos, né? Preste atenção nessa canção. E no nosso telefone também, tá? Liga pra gente, a gente tem uma super banda, pode estar animando a sua festa na sua cidade, onde quer que você esteja. Se você quiser tirar uma foto aí do nosso endereço, do nosso telefone, tira uma fotinha com o seu celular que você tem mais, fique mais à vontade para não esquecer o número, né? Verdade. Está aí o rodapé, né, Dali? E vamos de música. Vamos. Essa música nós gravamos recentemente, é do Leal e também do Vicente Dias. A gente vai mostrar para vocês daí e para nós daqui e parte também do clipe, né? Isto. Cadê o amor? Darli e Darleno. Que me amava tanto, a toda hora, meu amor, te amo, e que eu era o seu único bem. Você foi lua e sol na minha vida, hoje são minhas noites mal dormidas. Pede pra esperar, promete e não vem. Mas cadê o amor? Mas cadê o amor? Você foi embora e deixou comigo tristeza e dor. Mas cadê o amor? Então cadê o amor? Você foi embora e deixou comigo. Mas o meu jeito sempre confirmava. Perdi meu tempo pra ficar contigo. Aonde chamo você não quer ir, aonde vai não deixa te seguir. Você falava tanto e não está comigo. Mas cadê o amor? Mas cadê o amor? Você foi embora e deixou comigo tristeza e dor. Mas cadê o amor? Modo apaixonado, hein, Daniel? Bom demais, né? É do Vicente Dias, né? Vicente Dias do Leal. Que bom, hein, rapaz? Duas canetas de ouro, hein? Oh! Só para clarear a memória de quem está do outro lado. Às vezes a pessoa, mas quem é Vicente Dias? Uhum. Aí eu te pergunto,
Quem é Sonhei com Você? Pois é, rapaz. Sucesso. Depois de muito tempo acordado. Caneta, hein? Ei, que ideia, caramba. Hein? Muito bom, né, rapaz? Vicente Dias e Leal, um abraço para vocês em Aparecida do Taboado. Darli? Olha, é o seguinte, viu, Darli? Diga. Antes de você anunciar, não sei o que você ia anunciar, mas eu tô com vontade de tomar água. Mas era isso. É? Era isso. Adivinhando os pensamentos. Rapaz, mas é rapidinho, a gente vai estar de volta. É um coicinho de mosquito. A gente vai lá. E vem cá! Casarão Goiano. Empório, lanchonete e restaurante. Carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, enorme. Nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Precisou de peças novas para o seu carro? É Mercado Imports. Qualidade, facilidade e completo estoque em para-lamas, para-choques, capôs, faróis, enfim, tudo o que você precisar em acessórios em geral para o seu automóvel. Mercado Imports. Avenida das Bandeiras 1522, fone 62-3661-2017, Vila Mauá. Mercado Imports. Mercado Imports. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Point do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Há mais de 10 anos no mercado imobiliário, com uma equipe preparada e à sua disposição para adquirir e alugar. Assessorias, avaliações e regularização documental. Fone 62-3289-8000. Avenida César Lattes, 434, Novo Horizonte, em Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO040, setor Garavelo. Fone 3288-1035. Você precisa construir. Quer uma empresa séria? É Bueno Construtora. Materiais de primeira qualidade, credibilidade no mercado e rapidez. Sua obra em grande estilo e super econômica. Mão de obra de primeira. Solicite nossa visita sem compromisso. Telefone 62-99631-6681. Bueno Construtora. Universo Motopeças, mecânica em geral, peças e acessórios. Lá você encontra pneus, rodas, capacetes, viseiras, luvas, jaquetas, alarmes, protetor de carenagem, capas para chuvas, além de mecânicos profissionais. Fone WhatsApp 3583-0915, no Parque Anhanguera 2, Universo Motopeças. Alô, galera! Alô, galera! Anima aí, anima aí, anima aí, Lázaro Santos já chegou. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa da Lida Leno e agradecendo muito a sua audiência, muito obrigado pelo teu carinho. Sempre você tem aquele encontro marcado com o da Lida Leno. Eu fico sabendo por aí que junto aquela rodinha de pessoas lá comendo a carne assada e curtindo o programa da Lida Leno, a gente agradece de coração. Tá? E comendo pão também, Clodoaldo.
Ah, é? É verdade, da panificadora, rapaz. Maná. Isso. Lá na Nova Suíça, né? É. Clodoaldo, um abraço pra você. Nosso abraço. E tá chegando nossos amigos agora pra cantar pra você aí também, viu? E eu quero aproveitar e abraçar o Arthur Silva, da Rede Bom Sabor, né? Do DF. Xavier, do Samambaia. Ele gosta do Amor Antigo. Oh, qualquer hora não cantar para você novamente, viu? Águida e também o Divino de Ceilândia. Maria, para os feirantes do Bicalho, no Taguatinga. Também o Cafu, do Sol Nascente. O Francisco também, que está no DF. Leozinho de Pádua, na Taguatinga. Maria, do Rosário, do bairro Cardoso. A Nayara, do Parque Amazônia. Lorival e também Maria Donizete, do João Brás. Maria Sebastiana, no setor aeroporto. O Felipe, no balneário Meia Ponte. O Marcos Antônio, de Bonfinópolis. O Previsto Bueno, de Goianira. Enfim, todos vocês que nos vê daí. E a gente fica feliz e agradecidos. Pode mandar teu recadinho, que a gente tem o maior prazer de divulgar e falar aqui. Se você tem alguém que está aniversariando também, pode mandar, que a gente vai mandar nossos parabéns. É verdade. E a gente vai falar sempre o nome das pessoas, né? É verdade, porque nós não mente. Bem, agora nós vamos trazer agora uma dupla que a gente tem uma consideração muito grande. Muita gratidão por essa dupla. E os meninos cantam Barbaridade. É os meninos de Arizona. Isso, é um dos melhores shows do Brasil, Dalila. É verdade. Não é só do estádio Goiás, não. É. Tem o Nerinho do Ivan, tem? Tem. Tem o Gabriel Abreu? Tem. Tem o Dalí Daliano? Tem. E tem também Renato e Rafael. Olha, nós fizemos um convite. E já, vocês sabem que demorou bastante, né? Vocês solicitem e a gente demora um pouco, não é por nossa vontade. A vontade nossa é que eles estivessem aqui toda semana com a gente, mostrando o trabalho deles. A gente tem que respeitar a agenda deles também, claro, né, Dario? Claro, agenda lotada, sempre viajando, ocupado, micro e empresário. Estavam para São Paulo. Tava? Estavam. Ah, nós vamos bater shows. Um papo com eles aqui daqui a pouquinho, né? Nós estamos falando com muita alegria de quem, Darli? Renato! E Rafael! Ei, Renato! Será que agora ela volta? Ah, Rafael, vai voltar, porque essa moto é boa demais! Sou fugitivo do amor, foragido da saudade. Eu vivo feito um beija-flor. Busco quem amo de verdade. Depois que ela me deixou, a minha vida é só chorar. Passa a noite, o dia vem, de voltar. Volte a dormir na nossa cama, volte a fazer amor comigo. Acaba logo com esse drama, eu não mereço esse castigo. O desespero de quem chora, a falta de
Renato! Aô, e Rafael! Rapaz, que alegria estar com vocês aqui mais uma vez. Alegria saudade nossa. De vocês. Bom gente. Demais. Obrigado, Darlene. Obrigado, Darlene. Bom, filho. Bom ser. Você sabe por que eu chamo, falo Rafael? Ah. Para lembrar o garotão Lázaro Santos. Aô, tchê, hein? Vamos aproveitar então e mandar um abraço pro padrinho, né? Padrinho. É o padrinho de nós todos, nós. Ali é né? companheirão, Lázaro. Diz o André Andrade. Todos nós. Todos nós. É, todos nós. Lázaro Santos. Alô, Lázaro Santos. Nosso respeito, nosso carinho, viu? Tá aí, Darli, Renato, Rafael e Darleno te respeita demais. Obrigado. Renato e Rafael. É isso aí. É o padrinho da música sertaneja, né? Em Goiás e no Brasil. Rafael, eu quero dar um recado pro Darli e Darleno, que recentemente eles foram fazer um show lá em Cachoeira de Goiás. Foi mesmo. Na segunda-feira o secretário ligou, rapaz... O show dos homens é bom, nós temos que trazer isso aqui de novo. Então, tá dado o recado. Obrigado, viu? Obrigado, a gente fica feliz. Abraço pra toda feliz. A galera lá de Cachoeira de Goiás, um povo abraço pra vocês. Povo animado, viu, Renato Rafael? Povo bom, animado, né? Povo bom demais da conta, o secretário. Tivemos então, uma receptividade muito grande muito lá de bom, todos. Muito bom, muito obrigado a todos aí. Secretário, prefeito, todo mundo é primeira-dama. Demais. A primeira-dama foi lá conversar com a gente. Isso. Você sabia que o Geraldo, né, o Geraldo Neto é o melhor prefeito lá no momento, né? É, né? É, só tem ele. Só tem ele. É um dos melhores no momento, né, Nato? É meu amigo Geraldo Neto, um abraço pra você, Geraldo. É brincadeira, né? Não, o cara é um grande administrador. É verdade. Bom demais, o Geraldo Neto. Eu admirei com aquela cidade, pai, tão limpinha, tão aconchegante. Cara, moço, muito lá, bom, né, rapaz? Vou mandar um abraço também pra todos os vereadores lá daquela cidade, viu? É. Todo mundo abraçou lá o show de vocês. Parabéns, foi, obrigado, obrigado Cachoeira de Goiás, viu? Só modão da Arena, hein? Só modão, povão. Nós Renato agradecemos aqui em outras oportunidades, mas vamos... Novamente agradecer, né? Dá uma palhinha aí. Ah, é? Dali, chega o microfone aí. Deixa tá ele dar uma palhinha. Tá vai alguma coisa aí. Que nós, um modão. Modão? Vê o que um que pedacinho aí. Eu gosto mais de parada dura, então vamos lá assim, ó. Aê! Segura! É boa, então. Celinho do Campo Alegre, hein? Aí. Vamos fazer o pedacinho dela? Vamos lá. Esta é a última vez que lhe vejo. Somente vim dizer adeus e partir. Segura! Não vou nem sequer pedir um beijo. Sei que seria inútil pedir. Não precisa mais virar-me o rosto, nem tratar-me com desprezo assim. Sei que em seu coração tem outro. Não existe mais lugar pra mim. Todo mundo assim, ó. Perdi a ilusão da vida, porque seus carinhos para sempre eu perdi. O meu sonho de amor morreu quando no seu coração eu morri. Oh! Que coisa boa. Festa boa, rapaz. Rapaz, fala um negócio pra você. Bom, né? Se nós for cantar num lugar e não tiver outro, nós vamos melhor, né? Deixa eu fazer, Renato, já que mas, você falou mas um é negócio. Porque a gente gosta muito, viu? Não adianta. Deixa eu fazer um fuxico pra vocês aqui, Dani. Irmão Renato, nós já temos feito uns eventos por aí, graças a Deus. Sim. Não está totalmente liberado, mas o fuxico que eu quero fazer... Gente, ó, o povo... Eu não sei quem tem mais vontade, se é os cantores de cantar ou se é o povo de dançar, viu? Ao trem querendo, viu, Darlene? Cutuca os contratantes aí, ó. Os promoters, os prefeitos, os secretários aí da vida, viu? Nós estamos aqui, olha só. Nós pode ir o quarteto. O importante, né, Renato? O importante é todos vacinar. Porque exatamente. Se vacinar, aí não vai ter problema. Verdade. Né? Aí nós podemos ficar livres novamente, quanto era antes, né? Então só falta você que não quer vacinar
por favor, gente, vá, porque a coisa é séria. Então, graças a Deus está passando, tá. Mas se você for vacinar, vai passar mais rápido ainda. É, porque aquela pessoa que não vacina acaba que atrapalha todo mundo, né? Então, exatamente. Correndo risco, você, né, que não vacinou, gente, não fica ouvindo ninguém, não. Ouve a ciência só, entendeu? Pronto. Vê gente morrendo do seu lado e que não vacinou, e vê as pessoas que vacinou do seu lado que nem não tá morrendo mais. Exatamente. Isso aí. Então, é isso aí. Ô, Renato Rafael. É nóis. Me parece, tenho certeza que tem um clipe que a gente vai mostrar agora do trabalho de vocês, tá? E brevemente vocês vão voltar para a gente fazer um fuzuê, um piseiro. Mas vocês querem falar alguma coisa? Algumas considerações? É, eu quero agradecer ao povo, né, o pessoal. É o seguinte, essa música é uma versão, né, daquele grupo Bee Gees, né, um grupo quase todo mundo conhece no Brasil e no mundo, né? É. Então é a versão do Bee Gees, a letra é do Rafael e do Leandro Holmes. Né, então nós fez um piseirinho na música, né? E tá graças incrível. A Deus, em 30 dias, né, mais de 200 mil visualizações. Então nós vamos ver aqui agora. Vamos ver agora. Tá. Ela é mais ou menos assim, ó. Vamos assim, ó. Refrão, assim, ó. Vai um pedacinho, vai. Vou gritar pra todo mundo ouvir que o seu lugar é aqui. Preciso de você, meu amor. Vou te amar pra sempre, sempre assim. Quando você voltar, vai saber o quê? Que eu só amei você. Amei você. Rapaz, mas vocês aprenderam essa música? O que, que é isso? Oh, meu Deus. Eu acho que vocês já escutaram essa música. Não é possível, é cantar direitinho. Ó, eu quero agradecer também primeiramente a Deus. Obrigado, isso. Senhor Jesus. É. Obrigado por nós estar aqui nesse programa mais Exatamente. Uma vez. Obrigado, Darli Darlene, por sempre ser amigo e companheiro do Renato e Rafael. Obrigado por tudo, que Deus continue abençoando vocês. Amém. Gente, Renato e Rafael, desde quando começou, a nossa família está rente com a gente. E aqui também é uma bênção. Isso. A família inteira de Darli e Darlene, todo mundo aqui, ó. Todo mundo grudado, né? Opa! Opa. Exatamente. É de Darlene, eu queria fazer uma pergunta para vocês. Diga. Eu vou fazer. Pode. Quantos anos de carreira tem Darli e Darlene? Porque eu 40 conheço... 40 anos. 40 anos. É. Tem então, que respeitar, mesmo. Exatamente. A gente vê sempre a família de vocês aqui participando da gravação. É. Todas as vezes que a gente vem, então parabéns para vocês. Muito obrigado. Continue, né, nessa fidelidade, né? Com a família, Não, com beleza. A nossa música sertaneja. Bom demais, só alegria. É o seguinte, eu comecei, eu tinha 5 anos, o Darlene também 5. Então a gente é bem dizendo uma idade só. E vocês, quanto tempo faz já? Uai, nós tirando assim as outras datas, nós temos... Que é, mano? É irmão, né? É isso aí. Vocês já nasceram cantando. É verdade mesmo. Obrigado, Renato e Rafael. Valeu, tchau, beijo. Participando do nosso programa com esse clipe maravilhoso. Vamos lá. Chama! Vem comigo! Vem fazer piseiro assim. Vem! Ei, senhor! Se você me deixar, vou sofrer. Seu amor é o que move meu viver. Só me diz onde errei que eu possa reparar. Sem você não consigo caminhar. Agora, vamos, senhor! Vou gritar pra todo mundo ouvir que o seu lugar é aqui. Preciso de você, meu amor. Vou te amar pra sempre, sempre assim. Quando você voltar, vai saber que eu só amei você. Moçada, Renato e Rafael, ao vivo, vamos fazer piseiro. Essas fotos não
consigo nem olhar. De jeito maneiro. Elas dizem um pouquinho do que foi. Demais. Nossas vidas, nossos sonhos, se perderam pelo ar. Mas eu juro que apenas sei te amar. Imobiliária Evandro Marques. Há mais de 10 anos no mercado imobiliário, com uma equipe preparada e à sua disposição para adquirir e alugar. Assessorias, avaliações e regularização documental. Fone 62-3289-8000. Avenida César Lattes, 434, Novo Horizonte, em Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Universo Motopeças, mecânica em geral, peças e acessórios. Lá você encontra pneus, rodas, capacetes, viseiras, luvas, jaquetas, alarmes, protetor de carenagem, capas para chuvas, além de mecânicos profissionais. Fone WhatsApp 3583-0915, no Parque Anhanguera 2, Universo Motopeças. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO040, setor Garavelo. Fone 3288-1035. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região, no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Mauricar, mecânica em geral. Seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros. Total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia. Telefone 629-9623-1710. Mauricar. Você precisa construir. Quer uma empresa séria? É Bueno Construtora. Materiais de primeira qualidade, credibilidade no mercado e rapidez. Sua obra em grande estilo e super econômica. Mão de obra de primeira. Solicite nossa visita sem compromisso. Telefone 62-99631-6681. Bueno Construtora.
Precisou de peças novas para o seu carro? É Mercado Imports. Qualidade, facilidade e completo estoque em para-lamas, para-choques, capôs, faróis, enfim, tudo o que você precisar em acessórios em geral para o seu automóvel. Mercado Imports. Avenida das Bandeiras 1522, fone 62-3661-2017, Vila Mauá. Mercado Imports. Mercado Imports. Alô, galera! Alô, galera! Anima aí, anima aí, anima aí, Lázaro Santos já chegou. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Já estamos de volta com o programa da Lida Leno. E o programa tá assim. Tá uma festa, né, rapaz? Que coisa boa, né? Ah, tem que ter alegria, né, rapaz? Alegria nem é... Nem tanto pandemia. Alegria é uma coisa muito boa, é. Né? Coração... É mil vezes melhor que pandemia. Coração agradece, né? Coração agradece, é verdade. Muito já bom, que viu? Nós estamos aqui para te alegrar, e também vamos pedir que o nosso Senhor Jesus Cristo abençoe também a sua casa, da mesma forma que está nos abençoando aqui. Para isso, vamos louvar Santo Santo. Isso. Tá certo? Mais ou menos assim. É uma canção do Luiz Felipe, né, Darlene? Luiz Felipe, um beijão no teu coração e de toda a sua família, viu? Santo. Santo. Santo, Ele é digno de honras e louvor. Nesse momento tão sublime de verdadeira adoração, estamos ligados no trono e temos plena comunhão. Rendemos graça ao nosso Deus, levantando nossas mãos. Exaltado seja o nome do Deus de toda a criação. Santo, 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 Santo é o nome do Senhor. Santo, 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 Santo é o nome do Senhor. Santo, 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 Ele é digno de honras e louvor. Presença do Senhor, Ele está procurando verdadeiro adorador. Quando Paulo e Silas cantavam, Deus abriu logo a prisão. Hoje, quando tu cantares, as cadeias cairão. Santo é o nome do Senhor.
Santo, Santo. Santo, Santo. Rapaz. A gente aproveita para abraçar a dona Nair, né, e seu Domingos lá em Brasília. É. Ela sempre fala, ó, quando for louvar, não esqueça de mim. A gente pois lembrou da senhora. Tá, dona Nair? Que está aí na nossa querida Brasília. Isso. Tá certo? É. E a gente aproveita para abraçar também o pastor Albertino, da AD Colinas, né? Um abraço a toda a família. E nós vamos de mais um louvor, né, Darly? Vamos. E atendendo um montão de pedidos. É, vamos atender pedido. Hoje nós estamos aqui para atender os pedidos. Exatamente. É. E vamos. Mais ou menos assim. Amor infinito. Darly Darleno. E Daniel e Samuel. Isso. Sozinho, muitas vezes pressenti o fim. Eu pensava que não era ninguém. De repente me sentia alguém. Eu pensei que as dores do mundo já estavam desabando em mim. De repente algo bateu forte, despertando o amor em mim. Vamos chamar nossos irmãos em Cristo, Daniel e Samuel. Aô, nossos irmãos, Darly e Darleno. Vamos falar do amor de Deus então, né, Daniel? Vamos lá, Samuel. Tantas vezes me senti sozinho, muitas vezes pressenti o fim. Eu pensava que não era ninguém. De repente me senti alguém. Eu pensei que as dores do mundo já estavam desabando em mim. De repente algo bateu forte, despertando o amor em mim. Deus, meu Casarão Goiano,
Empório Lanchonete e Restaurante. Carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário. E nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR 060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Precisou de peças novas para o seu carro? É Mercado Imports. Qualidade, facilidade e completo estoque em para-lamas, para-choques, capôs, faróis, enfim, tudo o que você precisar em acessórios em geral para o seu automóvel. Mercado Imports. Avenida das Bandeiras 1522, fone 62-3661-2017, Vila Mauá. Mercado Imports. Mercado Imports. Imobiliária Evandro Marques. Há mais de 10 anos no mercado imobiliário, com uma equipe preparada e à sua disposição para adquirir e alugar. Assessorias, avaliações e regularização documental. Fone 62-3289-8000. Avenida César Lattes, 434, Novo Horizonte, em Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região, no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO 040, setor Garavelo. Fone 3288-1035. Você precisa construir. Quer uma empresa séria? É Bueno Construtora. Materiais de primeira qualidade, credibilidade no mercado e rapidez. Sua obra em grande estilo e super econômica. Mão de obra de primeira. Solicite nossa visita sem compromisso. Telefone 62-99631-6681. Bueno Construtora. Universo Motopeças, mecânica em geral, peças e acessórios. Lá você encontra pneus, rodas, capacetes, viseiras, luvas, jaquetas, alarmes, protetor de carenagem, capas para chuvas, além de mecânicos profissionais. Fone WhatsApp 3583-0915, no Parque Anhanguera 2, Universo Motopeças. Alô, galera! Alô, galera! Anima aí, anima aí, anima aí, Lázaro Santos já chegou. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa depois dessa hora abençoada, né, Darlene? Abençoadíssima. Aí a gente já volta com total alegria e sempre Deus nos nossos corações. Verdade. E no coração de você aí também de casa, né? Ô, Darli, vamos agradecer mais uma vez nossos queridos parceiros, isso, nossos queridos amigos. Vamos começando aqui pela Mercado Imports. Isso. Denilson, um abraço para você e a toda a equipe que está aí para atender todos que por aí chegam. Mercado Imports e também Casarão Goiano. Isto. Evandro Marques Imobiliária. É, ué. Universo Motopeças. Mauricar. Bueno Construtora. Boa Morada. E Rede de Postos Tropical. São nossos parceiros já há muitos anos. Obrigado pelo carinho de cada um de vocês.
e que Deus proteja todos vocês e grande crescimento, com certeza. Verdade. É. E vamos falar do Bailão dos Compadres? Não, o Bailão dos Compadres é só quinta e domingo. Ah, só? Você pensou que é segunda, terça, quarta? Não, mas brevemente vai ter mais dias. Vai ter mais? Vai. Então não se esqueça, Bailão dos Compadres todas as quinta-feiras. A partir das 14 horas. E também no domingo. Pronto, a partir de meio-dia? Isso. É, eu já tô sabendo. Meio-dia já tem movimento, já, viu, Darlene? Rapaz, doutorando. Tinha um almoço lá, parece que tá voltando, né? Vai voltar, vai, se Deus quiser. Bailão dos Compadres fica na rua 222, número 89, no Instituto São Francisco de Assis, no setor Coimbra. É, ué, não percam. É, beleza. Vamos divertir, gente. Darlene, é bom demais, né? Vamos de música. Vamos de música. Vamos trazer dois parceiros, dois amigos. Fala aí, Mato Grosso. E Matias. Alô, amigos, aqui é o Mato Grosso. E aqui é o Matias. E nós também estamos com nossos amigos Darli e Darleno. Darleno. Nós precisamos conversar. Decidir o que vai ser. É uma briga de momento ou separação. Você tem que me dizer. Quero ouvir a sua voz me falando frente a frente o que vai ser de nós. O que eu não posso é ficar esperando por você sem saber se vai voltar ou vai me esquecer. Você tem que resolver se me quer ou vai abrir. A indecisão me mata. Você tem que decidir. Se teu amor diz pra mim, mas não me dê assim ser. E vou passar um mau pedaço, vou sofrer, mas com o tempo vou parar de enlouquecer. É pior. É pior duvidar e perder. Diz e está na esse jogo se acaba. Se é pra ficar assim, prefiro terminar. Mesmo te amando, posso te dizer. Ali, chegou o final do programa. Ah, não brinca. Chegou. Rapaz, eu já estou ficando com saudade de você aí de casa, viu? É, mas nós vamos embora, mas vamos agradecer pelo carinho de vocês mais uma vez por este programa e esperamos você no próximo novamente. Em breve, mais um programa de Darli e Darleno, você já sabe, né? E até o próximo programa, se Deus quiser. Fique com Deus, semana abençoada para você e toda a sua família. E nós vamos embora, né, Darleno? Valeu, Darli! Vamos ouvir e ver, né? Mais dois parceiros que estão chegando aí, mais um clipe. É. Top demais. Isso. Fala aí, de Paulo! Fala aí, Paulinho. Oi, amigos, nós de Paulo e Paulinho. Também estamos aqui com os nossos amigos Darli e Darleno. Opa! Às vezes fico comigo pensando, de onde veio quem estou amando. É tão diferente de tudo, então fico mudo, me perguntando. É dia, é noite, é madrugada,
essa felicidade nesse peito meu. Quem sou eu? Quem sou eu? Quem sou eu? Sem você, ai de mim, quem sou eu? Trazendo surpresas, um grande amor varre toda a tristeza. Assim chegou pra minha felicidade, pedindo passagem com graça.